Olá, estamos aqui com Nelson Preto da UFBA. Ele vai nos contar um pouquinho agora sobre esse tema que ele fala bastante, cultura digital e educação. E ele vai dizer, professor, o que seria esse professor hacker que o senhor fala? O professor hacker é inspirado um pouco na meninada jovem, às vezes não tem jovem assim, que trabalha com programação de computador e que são os conhecidos hackers, quer dizer, aqueles que trabalham com paixão, com animação, com entusiasmo e tem prazer naquilo que faz. Isso é inspirado muito na ideia de que a gente precisa fazer aquilo que gosta e ter uma relação com o trabalho muito mais prazerosa do que uma relação sacrificada com o trabalho. O que a gente pensa, então, é que, na verdade, o professor, em última instância, ele é muito próximo desses meninos que trabalham com os computadores. Ou seja, um profissional que trabalha encantado com programação, encantado. Programação não de computador, programação da educação, programação da escola. Então, toda essa perspectiva de um trabalho apaixonado, de um trabalho comprometido socialmente, é o trabalho do hacker e deveria ser o trabalho do professor. Então, é por isso que a gente chama o professor com jeito hacker de ser. E como é que esse professor pode ser hacker numa cultura que ele desconhece um pouco e que exige muito dele e a sala de aula em si já exige? Como que o senhor daria essas dicas para dizer, olha professor, para ser hacker, esse é o caminho? Essencialmente ele tem que trabalhar com os meninos, como aliás tinha que trabalhar quando não tinha computador. Quer dizer, nunca um professor deixou de trabalhar com os meninos e as meninas na escola. Então, cada um tem uma sabedoria, cada um tem um conhecimento. Então, o professor não precisa conhecer as tecnologias. Se ele conhecer, melhor, muito melhor. Mas não necessariamente ele precisa ser aquele que opere todas as máquinas. O que a gente quer, e isso a gente tem trabalhado intensamente nas análises das políticas públicas e na nossa Universidade Federal da Bahia, é que o professor seja efetivamente alguém que conheça. Mas se ele não conhecer tudo, como seguramente não conhece, ele pede ajuda aos meninos. Os meninos ajudam a fazer as coisas. Então a escola deixa de ser um lugar onde alguém transmite informação, e hoje esses meios aqui estão fazendo isso, são os vídeos, a televisão, o cinema, os jornais, e passa a ser um local de produção de culturas e conhecimentos em todas as linguagens, com computador, com tablet, com televisão, com jornal, com vídeo, com tudo. Como sempre deveria ter sido a escola, e no tempo em que não tinha tantas coisas, ela fazia isso. Então, na verdade, é atualizar todos esses elementos que compõem aquilo que eu chamo, que compõem aquilo que é a sociedade e que, trazido para a escola, forma aquilo que eu chamo de um ecossistema pedagógico, onde se tem um círculo virtuoso de produção de culturas e de conhecimentos, e não de consumo de informações. Que maravilha. Muito obrigada, professor Nelson. Obrigado a você.